Marquei esse, já vai ter. Pera aí, eu preciso de cura. Eu só vou entrar quando eu for curado. Wilson, entra lá com defense mate. Ah, merda. A gente vai ter que voltar. Não, eu tô... Tá, vem eu cá, não acredito nisso! Vem cá com a gente. Tu vai ter que entrar com o defense mate. Tranquilo, minha barreira tá quebrando muito rápido. Entra com o defense mate, Wilson. Entra lá, voltar. Tá. Vai na pele. Ai, pega esse cara. Boa, bom ult. Baixo, meu Deus, ele morreu, o monstro dele morreu, tá por lá. Não, mas eles são espalhados, ela não vai conseguir. Matei a Acabou. Porra, cara.